Amor. Que é? Você ouviu? O quê? Eu acho que tem um homem embaixo da cama. Não, nem tem nem em cima, vai lá embaixo. Não tem homem nenhum. Vai dormir. Sossegue. Vai dormir. Ah, mas é. Deixa eu quieto. Essa foi boa, essa da pomposa sagrada. Quer dormir nesse homem? E aí vem dizer que tem um em cima, tem um embaixo. Vá dormir, deixa eu sossegada. Amor? Amor? Amor?